Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Bom, tropa, estamos aqui agora no novo modo, né, tropa? O 4x4. E dessa vez, galera, eu já sei mais ou menos como que tem que fazer aqui, como que joga. Ih, já começou um platina lagado, que só eu tô lagado. Ih, lascou, tropa. Deixa eu ver aqui. Olha, não, eu consigo entrar na, subir na moto. Quem tá lagado é ele. Tá, mas era pra ter... Pelo menos tá dando dano, né, tropa? Bom, vamos arredar esse negócio aqui, galera. Vamos ganhar logo esse servidor. Aparentemente isso aqui vai ser bem fácil, viu, tropa? Parece que vai ser bem fácil mesmo. Ih, tá entrando DK aqui, ó. Ah, foi o ataque de zumbi, né? Vamos arredar aqui rapidinho. Ah, banda! Beleza. Aqui tem outra porta. Não, acho que vou arredar pela porta não, tropa. Vou arredar pelo fundo aqui, ó. Cadê o que tem aqui? Vamos ver. Aqui não tem nada. Acho que o gabinete tá aqui, ó. A bancada tá aqui. O gabinete tá em um desses lugares aqui. Beleza, tricola, colocar a polícia C4 logo. Ah, bamba! Beleza, explodiu. Mais uma dinamite, já quebra. E é isso aí, galera. Vamos raidar. Esse aqui nós vamos ganhar sozinho, praticamente. Acho que não, sozinho mesmo, né? Porque os platinos não tem onde tá. Opa, nossa, quase tomou um rastreador, ó. Bom, ganhamos. E quem foi o MVP? Foi eu, né, praticamente. Claro, eu sou o melhor do mundo. O melhor do melhor do melhor do mundo. Platinho! Aí, eu falei que eu ia ser o MVP. Matei 3 vezes, ó. Matei 3 vezes? Não, matei 3 Platinovsk. Então vamos começar outra aqui, tropa. Sei, agora vamos começar tudo certinho. Vamos fazer sala de cartão. Fazer tudo normal, tá, tropa? Vou pegar logo essa motoca aqui, senão os caras pegam, tropa. O que acontece, galera? Os caras entram no jogo aqui. Os caras já vêm correndo, galera. Já pega todas essas coisas e some no mundo. Aí você não consegue colocar a bancada. Você não consegue avançar a bancada. Porque os caras carregam as peças. Você não consegue upar a base pra steel. Porque os caras carregam o steel. Você não consegue aumentar a base aqui. Porque os caras carregam o material de... Pra você... Construir esse tipo de coisa, galera. Então, eu acho que é até por isso que tem alguns caras que entram no seu... Sai daí, Pratina. Bora, Pratina. Sai daí, meu filho. Ô, meu Deus do céu. Aí, ó. Beleza. Eu vou colocar um cadeado aqui, passar a senha pra eles. Perguntar a pedra. Que já pegaram a pedra aqui e sumiram no mundo. Colocar a cama, beleza. Colocar uns cadeadinhos. Deixa eu colocar 555. Stone. Pergunta pra ele das pedras. Acho que é assim que escreve, né, tropa? Stone é pedra, né? Vou colocar umas fundações aqui em volta, pra fazer o muro, né? O muro é bom, galera, pra você segurar a ordem de zumbi, tá, galera? E a ordem de zumbi, tropa, é do mesmo jeito lá da fundação, tá, tropa? Ela não... Os zumbis não param, não. Eles vai... Vem uma... Um tanto... Supplies vou colocar a fundação alta aqui, ó. Eles vêm um tanto de zumbi, galera, aí depois, quando você mata todos eles, aí espera um pouquinho e vem outra manada de zumbi de novo. Até vir um zumbi mestre, tá? Que é aquele zumbi... É do mesmo jeito lá da fundação, tá, galera? E aí você chama esse zumbu... Esse zumbu, ó. Platino, o zumbu, platino! Zumbu morto-vivo! Ih, olha, deu limite, ó. Porcaria. Aí os caras tá morrendo lá já, ó. Acho que estão lá na base do outro. Na base inimiga. Mas enfim, galera. E aí você mata esse zumbi mestre aí. Se eu não me engano, você consegue chamar daí, mandar esse zumbi lá pra outra base, galera. Pra base inimiga. Vou colocar o cadeadinho aqui. Upar esse aqui pra steel. Beleza, pronto. Aí deu pra ficar mais ou menos aqui, troca. Vou colocar uma porta aqui rapidinho. Nem os caras vêm aqui, raida direto aqui já, né, tropa? Esse cara aí tá meio suspeito, galera. Eu acho que ele vai quebrar essas fundações aqui tudo. Eu tô vendo que tem hora que ele fica pegando o livrinho na mão pra poder quebrar a base. Ou construir, só que ele não tem material na mochila, não. Porque eu tô com o material todo aqui na minha mochila. Então eu acho que ele vai sacanear a gente, galera. Vai... É tipo um raid interno aí, né, tropa? É ruim, galera, jogar esse novo modo por causa disso aí, ó. Você tem que jogar... com a equipe completa, tá, galera? Pra vocês que querem jogar, junta 4 amigos aí. Inicia os 4 amigos juntos, tá, galera? Aí você vem aqui, inicia certinho, vai, faz a sala de cartão, pega a bomba, vai lá, raida os caras certinho, tá, galera? E fica um ali na base, cuidando da base pra poder dar counter raid. E os outros vão farmar, tá, galera? Um fica lá na base dos caras, nossa senhora! Brinca com o Alpha, bem. Ixi. Tá, agora ele tá pegando fogo minha base. Minha base, minha moto. Olha os caras aqui. Onde que os caras estão morrendo? Platino? Eu achei que os caras estavam aqui, tropa. Ó, eu joguei a granada ali. Em vez de pegar a granada na base, pegou na moto. A moto agora tá quase explodindo já, ó. Aí, falando em moto explodindo, ó. A moto pegando fogo. Ei, motoqueiro fantasma. Não motoqueiro fantasma, não. Platina fantasma. Ih, vai explodir. Ai, meu Deus. Agora explode. Ih, morreu com a bosta. Ô, desgrama. Eu já imaginei que ia acontecer isso. Ih, galera. Os caras tá raidando aqui, ó. Meu Deus do céu. Vamos acabar perdendo isso aqui. Cadê o Platino? Tá aqui lá de fora? Platino, cadê você, seu bosta? Acho que mataram ele aqui. Mas tem outro chegando de moto, tem outro chegando de moto. Vem, seu bosta. Liberando. Ave Maria, doido. Atira, porcaria, atira.
Nossa senhora, você não tem... Meu Deus do céu, eu dou 16 de dano no platina só. Olha o cara entrou aqui dentro. Meu Deus do céu. Libera dano. Tomou 8, tomou 18. Chute, 18, morreu a bosta. Tira esse peito alfa, bem. Não abre a porta não, platina, pelo amor de Deus. Tranca essa porta aí, meu filho. Que ajudar o quê? Não vou te ajudar. Nice. Vai ajudar o platino, vai ficar... Olha o cara quebrando as coisas, galera. Olha o que eu falei pra vocês, ó. Ô, platino desgramado, viu? Pra que fazer isso, cara? Aí, agora o cara... O inimigo chega, ó. Meu Deus do céu, liberando. Ah, arranca a vida desse trem, moço. Nossa, lagado o jogo aqui, galera. Nossa, agora deu um lag desgramado aqui, hein? Será que foi que o cara quebrou as paredes? Mata esse cara, moço. Ih, morreu todo mundo. Agora lascou. Ou nascer aqui, eu acho que vou conseguir matar esse cara ainda, galera. Eu tinha pegado a forma deles, ó. Oi, Platinho, libera o 18, morreu com a bosta. Platinho, respeito, ó, também. Nossa, não é eu aqui, nós já tinha perdido o servidor. Agora vai perder igual aí, ó. Os caras chamam a hora de zumbi, ó. Ah, agora já era. Ó, ganhamos ainda. Meu, mesmo o cara dando raid interno, ainda ganhamos. Meu Deus do céu. Respeita, Pratinovski. Ó, o cara dando raid interno e ainda nós ganhou, tropa. Tem lógico um trem desse? E o ruim é que não tem como você escolher, galera, com quem você quer jogar aqui, ó. Eu inicio solo pra ver se eu consigo iniciar solo, tropa. Só que não tem jeito. Bom, galera, agora vamos fazer certinho. Eu vou lá fazer a sala de cartão, tá? Eu vou ali pegar um cartão verde e vamos lá na... Aqui, ó. E depois vamos lá na frente. Lá vamos pegar o cartão azul, o cartão roxo. Pra mostrar pra vocês o que que vem na sala de cartão, tá, tropa? Mas como eu já falei pra vocês, tá, galera? A minha primeira dica pra vocês aqui nesse novo modo, 4x4, é jogar entre vocês, né? Junta 3 amigos aí, tá? 4 amigos. E joga entre vocês, tá, galera? Não joga com aleatório, tropa, senão vai acontecer muito daqui dali, ó. É raid interno, tá, galera? O cara vai e quebra todas as paredes, deixa tudo no aberto ali. E aí vem um zumbi, vem os inimigos, tropa, e chama lá os... Chama lá as hordas de zumbi, né, galera? E aí acaba lascando todo mundo, né, bem? Uma coisa que eu percebi, galera, é o lag. Quando você entra dentro desses negócios que tem em cartão, essas coisas ali, ó. Tipo, essa gas station ali, galera. Aquele posto de gasolina. É, dá um lag no jogo, tropa. Não sei o que acontece, não, mas eu sei que dá um lag desgramado ali. Aí eu caí na sala verde, bem no canto. Não, tá pra esquerda, tá pra esquerda, beleza. Marquei bem em cima. Acelera, bem, acelera. Vamos fazer o cartãozinho verde, pegar o cartãozinho azul. Primeira vez que eu tô fazendo a sala de cartão aqui, tá, galera? Não fiz ainda a sala de cartão nesse mapa. Nesse jogo, nesse novo modo. Então eu não faço ideia de como é que faz isso daqui. Cadê o cartão? Beleza, não tem loot nenhum, só 12, velho. Tirar a resistência, que eu não sei quanto que eu vou ganhar de novo, onde que eu vou achar outra. Ué, cartão azul, não peguei não? Ah, tropa, não peguei o cartão azul. Eu tenho que voltar dentro da sala de novo. E aí, platina, bem. Platina fazendo platinar, tá em cima do galão ali, ó. Cadê ali, ó? Olha lá, o cartão lá, tá em cima do galão, ó. Poxa, aí é sacanagem. A sala verde, galera, é mais pra você pegar o cartão só, azul só, tá? Não tem arma, não tem nada ali dentro. Tem uma 12, velho, né? Mas não adianta nem se pegar. Não, nem se preocupa pegando essa 12 aí, tropa. Na sala azul, se eu não me engano, já tem sniper, né? Essas coisas assim. Já tem dinamite. Já tem roupa boa. Esse tipo de coisa, tá, galera? Esses guardinhos também, galera. É bom você matar ele logo, ó. Senão você vai fazer a sala. Ele vai acabar te matando, tá? E todos eles que você matar, galera, ele vai te dar 20 de munição, tá bom? Então, se você tiver ali, você mata ele no facão, esse tipo de coisa ali. Você acaba ganhando munição. É, e se você for atacar, galera, atacar direto a base dos seus inimigos lá, é bom que você fabrique munição antes de ir, tá, tropa? Porque as munição gasta muito rápido. E outra coisa também, pra você colocar o cartão aqui, ó. Ô, demorada desgrama, tropa. Outra coisa bugada. Ixi, nossa, os caras tá atacando lá, hein, tropa. Ó, peitoral de steel, explosivo. Deu quanto? Deu 10 explosivo, né? 10 explosivo, galera, tá vendo? Se eu tivesse corda, já ia lá na base fabricar a dinamite, já poderia ir lá raidar, ó. É dar o gol que der, coloca a dinamite no gabinete e já era. Fazer a sala roxa aqui rapidinho. Acho que a sala roxa. Bom, se a sala azul já veio perna de steel e explosivo, galera. Então provavelmente na sala roxa vai vir C4 já, né? Bazuca, essas coisas. E sem falar também, galera, que aqui nesse novo modo tem como você transportar o loot lá da fundação, tá, tropa? Então, se pra você que quer jogar esse novo modo aqui, e não se preocupe com o hack, tá, galera? Pelo menos até agora, eu já joguei, eu acho que umas 10 ou 15 partidas. Até agora, galera, morreu com a bosta. Até agora, galera, não achei nenhum hack aqui, tá bom? É óbvio, depois desse vídeo, quando alguns platinos que usam hack, vai querer jogar esse novo modo, né, tropa? Com certeza, porque o objetivo do hack é igual ao ruxador, né, galera? É só atrapalhar o jogo dos outros, né? Olha que demora pra colocar o cartão aqui, galera. Aparecer pra você colocar o cartão. Ó, outra dinamite, um peitoral de steel. Ó, mira 4x, sniper, mais uma dinamite, 4C4, galera.
Olha, ó, tá vendo? Sala roxa compensa muito fazer, viu, galera? Ó, galera, é simples. Você pega um cartão verde, faz o cartão azul. Olha, ó, perdimos. Certeza que o cara chamou a horda de zumbi lá, ó. E o outro foi e quebrou o gabinete de volta, ó. É complicado isso aqui, viu? Tem que chamar alguém pra jogar, tropa.